fortalecimento com garrote, rotadores laterais do ombro, subescapular e redondo menor, músculos do manguito rotador, com uso do garrote. Fortalecimento, rotadores mediais do ombro, ênfase subescapular, manguito rotador com uso do garrote. Fortalecimento com uso do garrote, músculos do manguito rotador, rotadores laterais, bilateral dos ombros, infraespinhal e redondo menor. Fortalecimento com uso do garrote, músculos do manguito rotador, rotadores laterais, bilateral dos ombros, infraespinhal e redondo menor. Fortalecimento, adutores, retratores escapulares com uso do garrote, exercício domiciliar. Paciente em pé, com os cotovelos em semiflexão, realizando extensão bilateral dos ombros, fortalecimento dos músculos escapulotorácicos. Exercício, serrote, fortalecimento dos flexores do ombro, com uso do garrote. Fortalecimento com garrote, remada fechada, extensores do ombro, adutores, retratores escapulares, bíceps braquial. Cotovelos paralelos ao tronco.
fortalecimento, bíceps braquial e músculo braquial, flexores de cotovelo com uso do garrote. Exercício, fortalecimento com garrote, tríceps braquial, fortalecimento, extensão do cotovelo. Cotovelos ao lado do corpo, o paciente irá realizar a extensão do cotovelo. Fortalecimento, abdutores de ombro com uso do garrote. Mais próximo ao corpo, o elástico. Isso. Fortalecimento, musculatura deltoide, fibras médias e também supraespinhal. Exercício de 0 a 30, 40 graus no máximo.